Eu sempre achei tão lindo aquelas lareiras que o pessoal fazia de papelão. E aí, esse ano eu falei assim: vou fazer uma lareira, custe o que custar. Eu não tinha todas as coisas aqui em casa, né? Eu tinha alguns papelões das coisas que eu fico inventando. Mas assim, eu fui pegando, recortando e fazendo a forma que eu queria, a forma que eu precisava. Na verdade, eu comecei desenhando, fiz todo o projeto, o desenho, do jeito que eu queria. E aí eu fui montando conforme o papelão que eu tinha. Aí eu fiz com duas bases, uma embaixo e uma em cima, as laterais. E também fiz a parte arredondada, que foi a parte mais difícil que eu achei. A parte da chaminé eu não tinha papelão suficiente, então eu tive que ficar recortando mais para poder ficar bom, né? Senão não ia dar certo. Aí eu peguei meu marido, falei pra ele, ó, eu preciso fazer tijolinho. Aí ele falou, vamos dar um jeito. Ele falou, pega um EVA que eu vou fazendo pra você. Aí ele foi, recortou todo o EVA e me ajudou a colar, ó. Ficou bem bonito, eu achei. Demorou 2 dias pra fazer. Na verdade, demorou mais porque eu precisava que secasse bem, pra ficar bem firme, né? Mas eu adorei o resultado, pessoal. Eu achei que ficou bem charmoso, ficou bem bonitinho ainda do lado da árvore, ficou perfeito. Aí eu aproveitei para deixar alguns enfeites em cima, colocar o presépio, né? Eu achei que ficou uma graça. A minha sala ficou muito bonitinha, gente. E aí, o que vocês acharam? Eu achei um amor.